Oi para todos, eu sou Daniel Cury, do Mr. Charuto. O vídeo de hoje é um vídeo que eu estou muito feliz de estar fazendo, é de uma excitação grande para mim, porque, como vocês viram, eu já tinha dito na semana passada e também vocês viram aí no thumbnail do vídeo, é sobre o website do projeto Mr. Charuto. É uma, não dizer que é uma ambição, mas é um momento que eu já esperava por algum tempo alcançar. E então por isso daí que vem toda a excitação com esse vídeo de hoje. Mas o interessante disso é que eu vou falar durante o papo todo, vou mostrar o website para vocês, como que ficou, como navegar, algumas funções que tem nele e tudo mais. Mas voltando, o mais interessante que eu acho disso é porque eu acho que é o momento certo da gente pensar numa plataforma que atenda todas as ideias que eu tenho para o projeto. É uma coisa iniciante ainda, bem embrionária, nós vamos tocar nisso aí, como eu disse, vamos chegar lá e vamos ver o que eu preparei para vocês hoje. Espero que vocês gostem. Vai ser um vídeo um pouquinho diferente dos que eu fiz até hoje. Deixa eu só terminar de acender aqui. Bom, a ideia, gente, é o seguinte, é ter agora um website que seja... Talvez seja o início de um processo de transformar o Mr. Charuto independente de outras plataformas que põem em risco o tabaco, tá? Eu já tenho um conteúdo bem independente, vocês sabem, a minha proposta é bem falar o que eu acho, independente de qualquer outra intenção, de qualquer outro interesse secundário. Então eu acho que é hora de colocar essa postura em prática em termos online também, porque o Mr. Charuto só existe online, né? A gente não tem contato físico nem nada, não por causa do vírus que está rolando por aí, mas é porque é a situação da plataforma. E além de eu ter essa intenção, dessa independência, de colocar essa independência também no online, existe, por outro lado, uma pressão muito forte, cada vez mais crescente, das plataformas em si, que a gente usa em mídia social, para vídeo, de restringir o espaço para tabaco, álcool e armas. Todo mundo sabe que isso acontece, que existe alguma prevenção dessas plataformas da Apple, do Google, do Facebook, para esses temas. Até onde eu sei, nenhum canal no YouTube foi deletado pelo Google por tratar de algum tema relacionado, né, de ter como tema charuto, álcool ou armas. Evidentemente que eles não permitem nenhum uso de armas que seja contra a lei, tudo, se isso é detectado, eles deletam. Mas só o fato do tema ser, do tema do canal ser um desses três itens, acho que eles não deletaram ainda, até onde eu sei. Algumas pessoas estão mudando de plataforma, estão se ajeitando, né? Estão se tentando se virar para evitar alguma punição por parte do Google ou do Facebook. Então, no Facebook eu sei que já aconteceram algumas eliminações, deletaram páginas de comércio, páginas até de divulgação e grupos também. Então é uma coisa que a gente não sabe quando vai chegar, mas a gente sabe que vai chegar. Então, para evitar que o projeto Mr. Charuto passe por algum problema, passe por uma restrição de liberdade aplicada pelas plataformas, vamos conhecer o site do Mr. Charuto. Sejam muito bem-vindos ao website do projeto Mr. Charuto. Primeira coisa que eu quero falar é o domain, ou endereço na web do website do projeto. É www.mrcharuto.com. O MR aí sendo a abreviatura de Mr. Então, uma vez que vocês chegarem aqui no website do projeto Mr. Charuto,
vocês vão ver logo à direita, aqui na parte superior, há um link para o canal no YouTube. Em seguida, tem a foto desse sujeito aqui, que eu acho que vocês conhecem. E aqui uma apresentação, uma sentença introdutória. Aqui o tagline do canal, Saber e Sabor. Aqui eu falo um pouco mais, entro em alguns detalhes, né, do conceito do projeto, da ideia inicial que eu tive. E aqui embaixo eu vou um pouco mais fundo, dando alguns detalhes sobre esse conceito e sobre a maneira que o canal funciona. E novamente a gente tem aqui um link para o YouTube. Aqui embaixo eu já toco num outro aspecto do canal e do projeto, que é a forma de financiamento, que é um conceito único e bem diferente do que eu já vi em outros canais, em outros grupos e outras mídias sociais que se referem a charuto. E aqui tem um botão para os membros do canal poderem apoiar o canal. Aqui embaixo eu faço um convite a todos vocês para se unirem ao Mr. Charuto nas mídias sociais. Aqui tem o ícone para o Instagram, aqui para o Facebook e aqui novamente mais um link para o canal no YouTube. Uma vez que vocês cliquem aqui no botão Apoie, nós vamos chegar nessa página que é a página de apoio. Aqui vocês vão, se vocês rolarem a página, vocês vão ver que há inúmeras opções para vocês apoiarem o projeto. Nesse botão aqui, vocês vão ter algumas informações, vão ter várias informações bem detalhadas sobre esse processo de apoio. E eu vou voltar aqui depois para falar dessa spreadsheet que eu já mencionei depois, mas antes deixa eu só falar que tem uma coisa legal aqui, que são as recomendações. Clicando aqui, vocês vão poder ver algumas, na verdade não são algumas, são inúmeras descrições das experiências de pessoas que já apoiaram o canal Mr. Charuto. Então, voltando aqui, essa spreadsheet para download é aquela planilha que eu mencionei há pouco tempo no vídeo, onde vocês vão poder fazer o controle de charutos de vocês. Vocês podem download ela aqui, salvar no Google Drive de vocês e podem usá-la à vontade. E mesmo mudá-la, editá-la, fazer como vocês quiserem. Então, depois de lerem essas orientações, vocês podem clicar novamente no botão de apoio e vão chegar nessa página aqui, onde eu já disse que tem várias opções. Agora aqui, isso é muito importante. Para entrar em contato, basta vocês clicarem neste símbolo aqui à direita embaixo do WhatsApp. É só vocês clicarem aqui e, se você estiver no seu telefone, basta clicar aqui no enviar WhatsApp e você já vai estar no WhatsApp mandando uma mensagem facilmente, sem problema nenhum. Caso você esteja, como eu estou agora, num desktop ou num laptop, você precisa ter o app do WhatsApp para web instalado no seu computador ou aberto no seu browser. Uma coisa que eu acho que todo mundo é familiarizado com isso, não vai ter nenhum tipo de problema. Então, gente, basicamente esse é o conceito e a ideia de funcionamento do canal, do website do canal Mr. Charuto. E novamente eu queria frisar que é um website embrionário, é um website que pretende ser no futuro uma plataforma mais complexa, onde a gente possa trocar ideias realmente, onde todo o conteúdo do canal Mr. Charuto pode estar disponível para quem segue o canal, independente de mídias sociais, independente de Google e de outras plataformas que hoje em dia a gente depende para poder estar em contato com vocês. Então, gostaram do website? Eu acho que ficou um website simples, que vai direto ao ponto com as funcionalidades que ele apresenta. E, mais uma vez, eu queria repetir a URL, é www.mrcharuto.com. Não tem um BR no final, tá? E acho que, assim, além de tudo que eu falei, eu acho que é legal também ressaltar que uma das coisas que me levou a fazer o website, achar que esse é o momento certo,
é o apoio que eu tenho recebido de vocês. Porque não faria sentido investir tempo, investir até um certo valor em dinheiro para ter o website, se não houvesse o retorno, se não justificasse isso, né? Não, eu não enxergasse que o projeto tem futuro. E isso também muito por causa da qualidade, do conteúdo, da qualidade da troca de informação que acontece entre todo mundo que está envolvido e eu também me colocando entre essas pessoas. Eu tanto recebendo informação quanto dando informação para os outros membros. Então eu acho legal ter essa opção. E, na verdade, é mais do que uma opção, né? É quase um privilégio de ter condição de fazer um website para tentar desvincular um pouco no futuro, que eu não sei quando será, das plataformas aí que estão correndo atrás da gente. Vamos achar uma solução legal para esse futuro problema que a gente vai acabar tendo aí, né? Então, e como é que vocês estão passando aí com o vírus? Estão tendo mais tempo para fumar? Estão ficando mais em casa, certamente, né? Eu sei que aí no Brasil também, o pessoal que eu converso mais diretamente, está todo mundo em casa, todo mundo evitando sair, ou por opção, ou por restrição aplicada, né, a todos os cidadãos. Então, eu estou tendo um pouquinho mais de tempo, porque eu estou trabalhando de casa, e acaba que a gente trabalha mais. Mas eu estou tentando manter o canal na normalidade, sem alteração nenhuma de conteúdo, de proposta, de estilo. Manter a mesma receita, que é o meu jeito de ser, o meu jeito de fazer as coisas. Então eu estou tentando achar tempo aí nesse tempo modificado que eu tenho agora para manter o canal funcionando normalmente, vamos dizer assim, né? E eu queria falar umas coisas que eu ouvi, algumas sugestões do que fazer nesse tempo, coisas que eu estou fazendo também nesse pouquinho mais de tempo livre que eu estou tendo, relacionando esse tempo ao charuto. Eu queria sugerir, a primeira coisa foi aquela spreadsheet que eu passei para vocês, que eu queria de cara agradecer ao Jaislan Carlos de Belo Horizonte, que sem a ajuda dele eu não ia entender o processo de colocar ali o link do Google Map e tudo, do Google Drive. Foi muito legal a ajuda dele. Agradeçam a ele, não a mim, pela spreadsheet. E ela é editável, então vocês podem fazer o que vocês quiserem com ela, download, salvar e tudo mais. Aquela onde vocês vão chegar, ela não é editável, exatamente para que todo mundo receba a spreadsheet limpa, né, em branco. Eu uso essa spreadsheet para catalogar meus charutos. Eu tenho tudo ali bem anotado, bem guardado, todos aqueles dados eu tenho e mantenho. Então estou usando um pouquinho desse tempo também para atualizar, verificar se está tudo certo, que às vezes eu compro alguns charutos, não coloco na hora, então eu deixo numa certa prateleira do Winador e depois, quando eu tenho tempo, eu vou lá e organizo a spreadsheet para ficar, né, em dia, saber o que entrou, o que saiu, quase que um controle de estoque mesmo. Uma outra sugestão, se vocês tiverem tempo, por que que vocês não fumam a charuto, experimentem mais charutos, explorem mais as opções que os charutos oferecem, é isso que eu queria dizer. Por exemplo, fumar charutos com o mesmo filler e binder, mas com capas diferentes. Uma marca, por exemplo, que faz isso é o Perdomo. Eles têm o mesmo blend com variações de capas. Então é uma boa opção, se você tiver tempo, tiver em casa, não tiver muita coisa para fazer, tenta fumar dois charutos ao mesmo tempo. Os dois charutos, uma hora você puxa de um, uma hora você puxa do outro, e comparar os sabores, ver a influência que o wrapper tem no sabor final do blend. É uma coisa que você pode tirar suas próprias conclusões fazendo isso. É uma sugestão de usar o tempo, eventual tempo livre que você tem aí, um tempo meio sem fazer nada, com charutos e descobrir alguma coisa, né? Ganhar alguma coisa a partir desse tempo. Uma outra sugestão que eu acho também legal que vocês podem fazer é fazer uma maratona de vídeos do canal Mr. Charuto.
peguem lá, aqueles, tem aqueles vídeos que são às vezes divididos em três, é um tema dividido em três vídeos, assistam os três em ordem, um depois do outro, para adquirirem uma familiaridade com o conteúdo do canal. É também uma opção boa para um tempo que vocês tiverem aí e disponível e queiram dedicar aos charutos. Eu não poderia deixar de falar do charuto que eu estou fumando nesse vídeo, né? Esse charuto aqui é um Room 101 Farce. A Room 101, ela tem uma parceria bem constante com a Caldwell e com AJ Fernandes. Os três fazem alguns charutos espetaculares. Estão bem dentro daquela ideia do charuto autoral americano que eu sempre estou falando aqui nos vídeos. Esse que eu estou fumando é um com a capa Habano. A capa é produzida no Equador e os fillers são da República Dominicana. Mas o Room 101 também tem esse mesmo farce com o binder e filler também da República Dominicana, mas com a capa Connecticut. E nesse caso é a capa Connecticut produzida aqui nos Estados Unidos, no Vale do Rio Connecticut, no estado do mesmo nome. É curioso, fica aqui, sei lá, umas 2 horas daqui da minha casa. Eu já fui lá algumas vezes por outros motivos e tudo. E depois descobri que nas margens do rio fica a sede da Foundation Cigars, que tem, dentre outros, o Charter Oak, tem The Wise Man, que tem review aqui no canal, o High Clare Castle, alguns charutos muito, muito legais. E o proprietário, Nick Melillo, ele foi durante um tempo o blender, o master blender da Drew Estate, lá na Nicarágua. Ele mora na Nicarágua e tudo. É um cara bem, bem, bem legal, um cara jovem e tudo. Um cara bem, bem bacana. E eu até tive a oportunidade de conversar com o dono da Room 101 naquela feira na Flórida que eu fui em fevereiro, né? Foi final de fevereiro. Ele se chama Matt Booth. É um cara também muito legal, muito antenado, assim, um cara super contemporâneo visualmente também e tudo mais. Eu conversei com ele sobre essa capa conérica, porque eu gosto muito da versão conérica do Farce. E aí ele me contou que dessa especificidade de só usar o conérica aqui dos Estados Unidos, que para ele é fundamental que nesse blend ele tenha o Connecticut daqui e não o Connecticut do Equador. Que há uma diferença entre esses dois fumos Connecticut, o americano e o equatoriano. O americano é plantado sempre no vale do rio Connecticut, que deve ter lá um solo propício para isso, eu não tenho muita informação dessa parte da agronomia da coisa, mas eu sei que esses fumos aqui no estado de Connecticut são plantados debaixo de uma tenda que usa um tecido semelhante ao tecido usado na fabricação de queijo. É um tecido que não tem uma trama muito densa, então ela deixa passar luminosidade, mas o sol não incide direto nas folhas. Então isso dá uma certa característica para as folhas, que é uma característica de leveza, de sabores pouco intensos, de sabores delicados. Já o Connecticut plantado no Equador, ele não é plantado sob essa tenda, mas ele é plantado numa região que é normalmente sombreada por nuvens mesmo. É perto de um vulcão, tem uma determinada situação climática, lá um microclima, que é uma região muito com pouca incidência de sol. Então é uma opção mais barata e de alta qualidade para sementes Connecticut. E essa semente Connecticut foi desenvolvida aqui nos Estados Unidos como uma resposta dos produtores de fumo locais, né? A entrada de um rapper Sumatra há uns 100 anos atrás aqui, antes do bloqueio lá, do embargo cubano e tudo. Aí eles começaram a perder mercado para esse fumo Sumatra, que tinha umas características próximas às características do atual Connecticut, e eles desenvolveram o Connecticut para competir com o fumo Sumatra. É uma história bacana, e eu gosto muito desse Farce Connecticut, porque ele, apesar de não ter
aquela combinação perfeita que só o tempo empresta para um charuto, como eu disse nos dois vídeos atrás, de a complexidade e suavidade, ele é um charuto com uma delicadeza muito grande e com uma certa complexidade. É um charuto perfeito para se fumar de manhã, tomando café. É um charuto muito, muito interessante nessa parte do espectro aí, onde os sabores são suaves, os sabores não são intensos. E ele não tem strength nenhum, ele é um charuto super, sem transições também, ele é um voo em velocidade de cruzeiro, mas de uma delicadeza, de uma elegância, de uma... Ele é um charuto fácil de ser aceito por qualquer paladar, mas com um nível alto de complexidade se você comparar com outros Connecticut. É um belo blend. Então, se vocês tiverem a oportunidade de fumar o Farce Connecticut, não deixem de fumar. O Farce Habano também, mas ele já muda de categoria. Ele não é mais um charuto suave, um charuto tão leve como o Connecticut. É uma questão mesmo de gosto para descobrir qual que vocês vão preferir. Deixa eu dar uma puxada antes que ele apague, se é que ele não apagou. Vocês podem ver a construção. Eu falei aqui uns 5 minutos, talvez. Ele ficou aqui e não apagou hora nenhuma. A cinza super legal, não tive que retocar nem nada. Ó, acabou de cair a cinza. Mas é uma bela marca e é e esse blend é um belo blend, tanto nas duas versões. Eu só prefiro o Connecticut, tá? Vou fazer um review de um deles já já. Então, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado da ideia do website. Espero que visitem o website. Novamente, a URL é www.mrcharuto.com. Espero a visita de vocês e que vocês entrem em contato usando o símbolo do WhatsApp que tem no canto inferior direito para entrem em contato comigo, né, para poderem apoiar o canal e que a gente consiga levar todas as ideias que eu tenho aí dessa independência e dessa vida longa ao canal Mita Charuto juntos. Tá legal? Gente, até a próxima e fumem bem!